E aí, minha gente, bora tirar a poeira desse canal? Bora, né? Porque o último vídeo que tivemos aqui foi de compra do mês. Há quase um mês atrás eu já tô precisando ir fazer compras de novo e é o vídeo que tem aqui no canal. Gente, tava muito complicado ficar postando o vlog porque eu gravo muito lá pra essa rede aqui que não podemos nomear, né? Inclusive, ó, batemos 1 milhão. E lá é vídeo, né, vertical. E aqui são os vídeos horizontal. E eu gravo tudo com o meu celular, gente. E eu tava muito difícil ficar virando a câmera toda hora. É, tava dando muito trabalho, tava demorando muito pra fazer minhas coisas. Enfim, aí eu decidi dar um tempo. Investi nessa câmera que eu tô gravando aqui pra vocês. Que, inclusive, gente, se o vídeo tiver uma porcaria, vocês me desculpem, por favor, porque é o primeiro vídeo que eu gravo com essa câmera. Eu ainda tô tentando entender as configurações dela, pra ver como que vai ficar, se a câmera, a configuração dela tem que ser compatível com o chip, que tem que ser compatível com o computador. Enfim, gente, um rolo danado, não é só pegar e gravar, tá? Mas eu só vou saber se ficou bom na hora que eu passar pro computador. Então, assim, se tiver ruim, vocês relevem, tá? Que eu vou aprender a mexer nesse trem e configurar tudo certinho. Enfim, acabei de lavar a louça aqui da cozinha, vocês já viram. Limpei toda a pia aqui. E agora eu vou colocar a roupa pra bater, gente. Só que assim, não sei o que eu vou fazer, sinceramente. Porque tá chovendo pra caramba. Eu vou ter que lavar e estender aqui dentro. Colocar no varal de chão e colocar aqui no canto aqui da cozinha. É porque a gente viaja essa semana, eu preciso fazer mala. Não tem um par de meia nas malas, hoje é quarta, a gente viaja no sábado. Então assim, né? Se precisar comprar alguma coisa, tem que correr no centro da cidade. E aí o vídeo de mala vai ser um vídeo separado, né? Vamos estar valorizando o conteúdo aí, né? Agregando conteúdo. Vai ter muito vlogzinho da viagem, então, gente, já curte, comente, se inscreve no canal, se inscreve de paraquedas. Bora lá! Ah, gente, até que não tá tão bagunçado. Eu achei que tava pior. Eu tenho que colocar toda noite os sacos de ração aqui em cima, gente, porque esse pequeno ser humano aqui, ó, é maníaca por ração, entendeu? Então ela come a dela, come a da Ravena, né? Cada saco é de uma ali. Então eu tenho que pôr ali pra cima. É, eu vou ver se eu compro aqueles baldão, sabe, com tampa, e aí deixo ali no cantinho. Não gosto de deixar a ração lá fora, porque eu tenho medo de bicho, gente. Principalmente rato, escorpião. Então eu gosto de deixar aqui dentro, aí eu deixo no saco. Mas agora ela aprendeu a abrir o saco, ela entra dentro do saco e come a ração. Então eu vou ver se eu compro aqueles baldões assim e coloco essas rações dentro. Aí eu deixo lá naquele cantinho. Não vai ficar muito bonito não, né? Mas é o que tem pra hoje. Aqui não, o sofá até que tá organizado. Eu vou bater ele um pouco porque ela subiu, ó. Não sei se dá pra ver, tá cheio de pelo. Abri a cortina aqui pra dar uma clareada. E ali, ó, estante como sempre, gente. Essa estante aqui não para organizada. A gente vai chegando e vai jogando tudo aqui em cima. Coisas que eu comprei na farmácia pra colocar na mala, minha bolsa. Eu troquei de carteira, as coisas aqui dessa câmera. E meu celular, né, gente? Porque eu continuo gravando pra tudo ao mesmo tempo. Enfim, ó, como que eu queria estar ali, ó, dormindo, igual a Maia. Mas estamos aqui trabalhando, né? Vou colocar tudo no lugar. E hoje, pela primeira vez, eu vou usar esse desinfetante de uso geral aqui da Esfrebon.
Vamos ver se é bom. Eu recebi ele. Vou bater o sofá e passar ele ali como se fosse o lisoforme que eu sempre uso aqui. Mostro pra vocês. Vamos ver se é bom. É com álcool esse, ó. Fragrância suave. Enfim. Vamos testar, né, gente? Vou dar uma limpada aqui. Gente, vou usar esses paninhos aqui pra limpar a estante. Gente, é muita coisa de gringa esses paninhos aqui, né? É uns lencinhos umedecidos. E esse aqui elimina até 99% das bactérias. Gente, eu me sinto muito gringa usando isso aqui. Porque elas que fazem essa limpeza usando esses panos, né? Acho muito bacana. E pior que limpa mesmo, viu, gente? Funciona. Acho bem prático. Um só, eu limpo aqui essa parte da estante todinha. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Como que sai a sujeira disso aqui, ó. Olha isso. Olha como que fica. Né que funciona, gente? Eu fico boba quando eu uso isso aqui. Já usei outras vezes e olha como que sai podre. A nhaca. Eca. Ai, gente, a máquina parou. Vocês conseguem perceber a escuridão que tá? Não para de chover. Vou ter que armar meu barraco aqui na cozinha, gente. Ainda bem que não é tanta roupa. Acho que um varal só vai dar. Aí eu coloco ele aqui e seja o que Deus quiser pra secar, né, gente? Ai, tempo de chuva é maravilhoso, mas pra secar a roupa é nessas horas que eu me arrependo de não, quando eu comprei minha máquina, não ter pedido uma lave seca. Por mais que aqui seja um calor do cão, assim, 90% do tempo, em dias de chuva, não tem o que fazer, né, gente? Aí seria o quê? No dia a dia, usá-la normal e aí só usar pra secar no dia de chuva, né? Mas aí, a queridinha que quis economizar, se lascou. Enfim, vou montar a minha tenda aqui, estender essas roupas. Já são quase 6 horas, Diego já deve estar chegando. E eu vou fazer uma janta com vocês, tá bom? Porque eu não fiz muita coisa em casa hoje mesmo, não tinha muito o que ficar mostrando. Então eu vou mostrar a parte da jantinha aqui com vocês. Gente, tava estendendo roupa aqui e reparei um negócio. Quando fica essa garoa bem fininha, ó, aqui essa parte onde fica a máquina não molha. Tá vendo? Porque ela é coberta, ó. Só esse pedacinho. Aí, quando tá garoa fininha, não molha. Eu acho que eu vou comprar um varal daqueles que puxa assim, sabe? É, varal mágico. Vou pôr uma foto aqui pra vocês verem. E pôr aqui, porque aí essas roupas do dia a dia, assim, quando tiver essas garoinhas, eu consigo estender aqui. Porque é bem pouquinha coisa. É, eu acho que convença, né? Porque aí aqui, ó, não molha, ó. Vocês conseguem ver? Não molha nada aqui, ó. Só molha dali pra lá, onde não é coberto. E aí facilita minha vida, né, gente? Quando eu preciso ficar deixando esse varal aqui dentro, ó, atrapalhando. Minha cozinha já é minúscula. Aí tem a Maia ali, ó. Aí as coisas da Maia ficam ali. É que a Maia tá no tapete porque ela comeu a casinha dela, né? A cama. E aí, pra não deixar ela dormir no chão enquanto eu não compro outra essa semana, eu coloquei um tapete pra ela. Aí vocês imaginam que aí tá o varal aqui. Aí ali vai a caminha dela, que é maior que esse tapete. Aí lá fica a água, não sei o que, não sei o que. Aí do outro lado fica o tapete higiênico dela. Gente, fica muito apertado. Então acho que eu vou comprar aquele varalzinho pra colocar ali mesmo e facilitar a minha vida, viu? Ó, eu vou começar a fazer a janta aqui. E aí eu vou fazer umas batatas rústicas com molho de queijo. E aí eu começo cortando a batata naquele formato canoa, sabe? Tipo assim, ó. Com casca mesmo, tá, gente? Não precisa descascar, não. Corto ela ao meio e vou cortando assim, ó. Essa minha faca aqui também tá horrorosa.
Agora eu vou cortar 4 cabeças de alho aqui, ó, 4 dentes de alho, pra colocar ali pra assar junto com essa batata. Porque esse alho eu vou usar pra fazer o creme que eu vou jogar na batata depois. Então o alho precisa ficar bem assadinho, vai uns 40 minutos ali, viu, gente? Vou descascar aqui, vou usar 4 dentes bem grandões. Vou colocar os dentes de alho aqui junto com a batata. E agora eu vou temperar essa batata pra colocar ela pra assar. Vou usar um fio de azeite, um pouco de páprica doce, tá? Mas pode ser a picante ou pode nem usar, tá, gente? O tempero é sempre muito relativo, tá? E aí, de sal, eu vou usar sal grosso, porque, sério, nessa receita dá a diferença do sal fino pro sal grosso, tá? Não precisa pôr muito, não. Só isso. E vou levar pra assar uns 40 minutos. Tem que deixar ela bem macia, pode misturar bem pra pegar o tempero em todas as batatas, pegar o azeite, sério, gente. Pode lambuzar bem. Só o alho que eu vou deixar meio aqui de cantinho pra ficar mais fácil de tirar depois. Agora eu vou levar isso aqui pra assar. Vou colocar na air fry mesmo, tá? Mas pode ser no forno, se você preferir. E vou colocar aqui, ó, pra assar uma picanha suína. Só vou dar uma untada aqui, ó, porque eu vou usar a forma de vidro. Então, só vou jogar um azeite aqui, ó, só pra ela não grudar. Não gosto de pôr a gordura sempre pra baixo, pra cima. Pra que ela torra, desce assim, gente do céu, fica maravilhoso isso aqui. Aí vou colocar pra assar junto com as batatas agora. Vai ficar quase o mesmo tempo, viu? Na hora que tiver pronto eu mostro quando eu for fazer o molho de queijo. Agora, gente, com o alho já bem assadinho, é só colocar aqui, vamos preparar o molho. Amassa bem o alho, ó. Quando ele assa, ele fica super macio. É bem fácil de amassar ele. Agora eu vou colocar maionese. 2 colheres de maionese, tá? E colocar requeijão. Vai dar 1 colher aqui o que eu tenho. Vai ser o suficiente. Aí agora, pra ficar mais líquido, coloca um pouquinho de leite. Não precisa exagerar muito, senão ele vai ficar muito líquido, tá? E não é isso que a gente quer. Agora é só misturar. E agora aqui eu vou temperar com um pouquinho de sal, um pouquinho de mix de pimenta. Nesse meu mix de pimenta tem pimenta rosa, pimenta da Jamaica e pimenta branca, tá? Mas aí é opcional, tá? Um pouquinho de sal, só pra acertar o sabor. O mix de pimenta. E agora que vem o negócio que a gente vai colocar... queijo mussarela picado aqui dentro. Comprei um pedaço assim e vou cortar ele. Cortei bem grosseiro assim mesmo. Isso aqui vai derreter. Vou colocar aqui no molho. Agora eu vou cortar mais um pouquinho de queijo, porque eu vou forrar agora a forma com queijo. Vocês vão ver que delícia que fica. Pode cortar bem grosseiro também, tá? Igual o outro ali. Vou pegar aqui, ó, a assadeira que eu coloquei as batatas.
Vou jogar o queijo que eu piquei aqui. Agora eu vou colocar as batatas. Coloquei as batatas aqui, ó. E agora é só jogar esse creme delícia por cima dessas batatas. Uma espalhada aqui, ó. Creme pegar em todo mundo. Vou jogar um cheiro verde só pra dar uma cor. Aqui, ó. Por cima, eu vou jogar um pouquinho de queijo ralado. Agora eu vou levar pra gratinar, gente, uns 5, 10 minutos no máximo. Daí eu mostro a hora que estiver pronto. Bora! E aí está o resultado da nossa batata com carne de porco. Gente, olha que lindo que fica essa batata. Sério. Fica muito bom, ó. Fiz um empratamento aqui de centavo, mas ficou bonito. Coloquei uma saladinha ali, ó, só pra dar um susto no organismo, entendeu? Mas, ó, que bonito que ficou. Agora, bora jantar.